tanto soportar as penas de sentir tu olvido, después que todo se lo dio mi pobre corazón herido. Has vuelto a verme para que yo sepa de tu desventura. Ay, muangolete, muangola. Com várias responsabilidades nas Forças Armadas, nas antigas Forças Armadas Populares de Libertação de Angola, no governo e na Assembleia Nacional, onde foi vice-presidente, no governo foi ministro das Obras Públicas, foi vice-ministro sem pasta para o processo de paz, vice-ministro da Administração do Território, governador das províncias de Kwanza Sul, Luanda e Kwando Kubango, e deputado, cantor nas horas vagas, e só futebol não sei se ainda pratica. Nascido a 8 de julho de 1955 em Kalulu, o homem que vai lançar brevemente grandes batalhas e operações militares decisivas em Angola. Está ilibado de uma série de acusações de crimes de corrupção, peculato, entre outros. Estou a falar de Francisco Higino Lopes Carneiro, a quem dirijo o meu muito bom dia e obrigado por ter aceito o convite para este café da manhã. Essa mudança na direção do seu partido levantou um tema que é bastante importante, o da corrupção. O senhor foi apanhado no turbilhão desse debate. Como é que se sentiu? Entendeu de forma coerente, até correta, porque sempre no programa do MPLA esteve subjacente o combate à corrupção. Agora, portanto, o presidente João Lourenço colocou maior ênfase, deu-lhe maior dinâmica, mas nunca se deixou de ser abordado internamente a nível do partido. Portanto, o que aconteceu comigo, tanto aconteceu também com outros com alguma pressão maior e até com processos criminais que resultaram em prisões e detenções. No meu caso, acho que fez-se justiça, por isso sinto-me satisfeito. Como é que geriu esse período? Giro com tranquilidade, aliás, submeti-me a todo o processo que é a Procuradoria, o Tribunal, período do contraditório, até que chegou ao seu desfecho final. Mas o senhor diz aqui, sublinho, e volto novamente aos seus escritos no livro, diz: Higino tem uma vida, um passado, e quer ajudar a construir o futuro de Angola. Fala da atividade empresarial, da família, das suas propriedades, e termina formulando um voto de que as pessoas sejam tratadas, não sejam espoliadas, não sejam perseguidas, não sejam difamadas e desonradas. Para quem é que manda essa mensagem? Não, falo num sentido genérico, portanto, hoje o julgamento faz-se na rua. Portanto, as pessoas nem sequer nos conhecem e falam mal de nós. Falarão bem de nós ou mal de nós aqueles que não conhecem. Mas hoje tornou-se um habitué das redes sociais, divulgam tudo e mais alguma coisa, procurando denegrir a imagem daqueles que, na verdade, deram o melhor de si por Angola. Portanto, o senhor sentiu isso? Ele acha: somos Angola. Eu senti isso, mas entendi, percebi. Por isso faço essa chamada de atenção, que ninguém tem o direito de tratar as pessoas do género conforme me procuraram fazer, na rádio ou na televisão, enfim, sem ter a possibilidade de eu poder explicar ou falar. Eu nunca falei. Sem ter defesa? Não, nunca disse, foi. Eu nunca falei publicamente. Portanto, entendi, portanto, houve denúncias que foram provadas que realmente não tinham sentido. Portanto, eu assumi a liderança do batalhão. Mais tarde fui promovido a chefe do reconhecimento do comando de setor, fui chefe do reconhecimento da 4ª Região por algum tempo. Depois daí
eu estava a realizar uma operação em Cangumbe, por ordem do Presidente Neto. Portanto, sai do Quase Sul para o Leste novamente. Não, não, estou a falar do Ambo e do Bié. Do Ambo e do Bié. Portanto, aí o Ministro de Carreira, na visita ao Luena, mandou-me chamar e dou-me a conhecer que o Presidente Agostinho Neto tinha-me nomeado para fazer parte do Estado-Maior General da FAPLA. Eu tinha 23 anos. Portanto, estamos a falar em 76, 77, por aí, 76. É, 77, 78, praticamente em 78 já. Porque em 77 eu estava aqui como chefe de operações da Direção de Unidades Especiais, chamada DIUE. Depois deram-lhe o nome de Luta Contra Bandidos, LCB, nome dado pelos cubanos, assessores cubanos. E estando em missão lá, então que recebo essa missão para vir para aqui, assumi essa responsabilidade, comandei durante muito tempo essa estrutura e a partir de 81, 80, tanto praticamente assumi a direção de operações do Estado-Maior Geral. Mas em 77 faz parte do grupo também que travou o fraccionismo. Exato. Tinha sido transferido para Luanda nessa altura. Até vivia no Cruzeiro. Como é que foi esse dia, 27 de maio? É um dia, aliás, saímos do. Eu ia sair de casa e começaram. Fomos alertados da confusão. Então tive que trocar de roupa, saí de já vestido a civil, lá para o Estado-Maior General, onde consegui depois fardar-me aí mesmo. E pronto, perante o quadro que se tinha criado, então recebemos ordens para, com BRDMs, e tomar conta da rádio e desafogar aquela pressão que havia sobre a própria Rádio Nacional. Vocês sabiam o que é que estava a acontecer? Sabíamos. Sabíamos, porque estava. Tinham informação. Não, porque aí estava o General Chieto, estava o E. Carreira também lá, connosco no Estado-Maior General. Mas tinham portanto, a ideia do histórico dos acontecimentos? Não, ou seja, nós tínhamos alguns dados, porque estando no BIE já fomos sentindo, naquela altura, que alguma coisa não estava bem. E havia agitação dentro das tropas, portanto, unidades que se rebelavam, havia problemas de natureza logística. Faltava logística. Para criar mesmo dificuldades, algum descontentamento. Eu recordo-me da unidade do Camaqueto, que tinha vindo até do regimento presidencial. E pusemos em Camacupa nessa altura, onde estava o Gugu. Hoje o almirante Gugu era comissário. O Gugu foi amarrado lá pelos soldados. Portanto, este que era comandante da Marinha, hoje é embaixador. Bem, fomos sentindo que alguma. Que havia alguma coisa no ar. Perturbação. Uma perturbação. E lógico, portanto, estando no Estado-Maior, mais conhecimento, acabamos por ir tendo. E que deu origem a que nós também nos posicionássemos, não é? O Estado-Maior foi afetado também pelo fraccionismo? Foi, então. Os níveis de. Então, o Monsignor Mostal era adjunto do General Chieto, do chefe de Estado-Maior General. Ele tinha dois: tinha o Comandante Bula e ele. Aliás, eu estava presente quando o falecido Comandante Ico Carreira lhe deu voz de prisão. Ele estava lá no gabinete, connosco. Portanto, e ele era o líder. Como é que foi esse momento? Pronto, tinha que se render às evidências, porque das pessoas que naturalmente foram detidas, apontaram imediatamente o seu nome. É evidente que resolvemos o problema aqui em Luanda, depois recebemos a missão do Presidente Neto para perseguir o grupo do Bagé, do Bacalho, do Luz dos Passos e também do próprio Nito Alves. Foram para o norte e aí onde naturalmente fomos também capturá-lo. Aliás, eu que trouxe o Nito Alves para a Luanda. Como é que ele reagiu à captura? Estava na Palmeira,
estava a fingir que era um, como é que eu digo, um trapeiro. Depois ele disse, acabado de dizer, eu não fiz nada, não prenda, não façam isso, você não tem que justificar a mim, eu vou levá-lo, estamos aqui por si. Se não tivesse feito mal, não estava aqui, né? Mas pronto, são coisas que fazem parte do passado triste, a história do nosso qual país. Qual é o clima que se vivia? Portanto, é um pouco mesmo para fazer-se um pouco de história. Qual é o clima que se vivia? O que é que o 27 de Maio produziu para Angola? Produziu é a desgraça. Deu desgraça. Que no meio de... como diria, melhor dizendo, de tanta gente inocente que acabou por ser morta, às vezes por vingança de alguns, que não gostavam desse ou daquele, também acabaram por implicá-los. Aliás, é aquela história que se conhece, e pronto, não gostaria de estar a que perdéssemos tempo por falar disso. Depois de tanto suportar as penas de sentir tu ouvido, después que todo se lo dio mi pobre corazón herido, has vuelto a verme para que yo sepa de tu desventura. Ay, güey, mangolé.